cenário. No alto nós temos 24 painéis que contam a história do primeiro centenário da Vinícola Salton. Eu vou resumir para vocês um pouquinho do que tem pincelado, enquanto isso fiquem bem à vontade para verificar. A Vinícola Salton é a vinícola mais antiga do Brasil. A empresa tem 105 anos, ela é 100% brasileira e ela ainda é familiar. Tudo começou no ano de 1878. Que é bonito. É. Na Aurora eles têm a primeira sala de degustação, que é dentro de uma pipa, né? Bem antigas, né? Thank you.
amigos do Rio de Janeiro. Vou botar a foto. Ah, pode? Cheirinho bom. Bem frutado. Querer o quê? Não, quem que dirige? Você gosta?